Hoje eu vi uma tia da escola falando para outra tia sobre a loira do banheiro. Parece ser bem assustadora. Ah, é? Eu também conheço uma história bem assustadora. Ele se chama Fininho. Ele parece com aqueles desenhos de palitinhos que você faz. Mãe, já acabou? Já sim, filha. Pode ir pro quarto. Oi, filhinho, até que você não é assustador assim. Não seja boba, minha filha. O Fininho não existe. Eu vi, mãe. É verdade. Ele tá na cozinha. Eu vou apagar a luz da cozinha. Não vai não, mãe. Fica aqui. Por favor. Volto logo. Você vai ver que o Fininho não existe. Filha, a mamãe está aqui, não precisa ter medo, tá bom? Mãe, você está falando com quem? Você viu o Fininho? A mamãe está falando com você, filha. Vamos fazer uma brincadeira? Feche a porta da casinha e conte até 10, tá bom?